E aí, Warrior? Você tá bom? Meu, não vai trabalhar sábado? Que é isso, bicho? Cara, os áudios estão bugados. E possivelmente estava assim ontem e. Eu só tô percebendo agora. Pera aí, cara. Mute alto. Deixar bem som. Assim, acho que tá bom. E aí, Warrior, você tá bom? Eu falei que os áudios estavam bugados. Possivelmente desde ontem e eu só tô lembrando disso agora, velho. Ah, que merda, cara. Ai, ai. Às vezes cansa, viu? Às vezes cansa fazer essas configurações, hein? Entendi. Pode escrever. Receba, caralho! Agora saiu, né? Ai, que sono. Que animação, hein, que eu tô hoje. Continuar jogo, vamos ver. Nem me fala. Ah. Deixa eu só um pouquinho aqui que eu vi uma mensagem que minha fatura tá vencendo da Vivo, mas eu tenho quase certeza que eu já paguei. Deixa eu verificar aqui pra não. Vai que achei que paguei, aí é foda, né? É, paguei 14. Entre em contato com Pele. Como tu coisou o comprovante? Hã?
Como assim? Não seja. Vai abrindo a carteira. Quer se abastecer? Vem falar comigo. Eu olho o histórico de pagamentos aqui, saca? Se é do coisinho, saca? O Lacoste podia me dar uma carona, hein? Cara, isso tá aparecendo longe, hein? Eu acho que eu tenho que ir aqui, hein? Não, é que é automático, né, esse esquema. É pelo aplicativo que eu pago. Via Pix. O problema fica salvo ali. Ah, sim, é. Não, mas não rola não. É, eu consigo acessar os comprovantes, pô, pelo Nubank. Se é isso que tu tá dizendo. Olá. Na real, o objetivo principal é no amarelo mesmo. Snipinha. Deixa eu ver, tem que arrumar um negócio, tá aqui, vamos dar uma olhada aqui, é, tá aqui. Esse lado. Caralho, eu sou muito ruim de direção, velho. Isso aqui tá me lembrando eu querendo desenterrar ouro no Sea of Thieves, assim. O senso de direção é uma porra. Ah, mas chega aqui e não tem nada, cara. Nem lembro mais de porra nenhuma. Já faz o quê? Uns 2 meses que eu joguei essa porra. Nem tinha recebido o SSD ainda. Pô, podia subir nas costas do Lacoste e ele nadar até o objetivo, né? Pois é, esse aí é foda, bicho. Tô nessa também. Nasci aqui, mas não sei nem onde é que eu tô. Tem um barco aqui. Loja de barcos. O jogo é meio pesado, a música trava um pouco, né? Deixa eu ver, não tem nenhum barco na margem, velho.
Como é que eu vim parar nessa ilha, bicho? Vou nadar pro outro lado. Nada pra cá. Aê, escuto. Se você matar soldados, o Caxi vai mandar as forças especiais. Subi nas tuas costas, Lacoste, fila da puta. Aê, escuto. Se você matar soldados, o Caxi vai mandar as forças. Vai ligar de novo. Aê. Escuto, se você matar soldados, o Castilho vai mandar as forças especiais dele atrás de você. E o que eles têm de tão especial? O treinamento especial e as hormonas deles? Vai se fuder, vai. Mas sim, não fala que eu não te avisei. Fala, Costinho, subi nas tuas costas, até lá da foto. Nadar nessa direção aqui. Você viu, bicho? Não, tem fumaça aqui, ó. Esses peixes aqui, parece. Eu pego a fuma desses peixes aí. Se ela tirasse daqui, eu dava bala no meu time. Não dá pra te levar nessa coisa, parça. Deixa eu tirar as músicas pra evitar copyrights. Que tem que tirar. Oh,
O rádio é rádio FM? Pensei que era a rádio do... A rádio de carro, né? Como eu quero tirar essa música? Vamos deixar mais, bem mais baixo. Cadê? Onde que tá o Zé da Manga ali, ó? Vou entrar por esse coisa aqui e no... Clara, quem eu tô procurando em madrugada mesmo? É o Carlos Monteiro, líder de um grupo de fazendeiros que tá tentando recuperar as terras que o exército tomou. Mas ele não vai querer te ver. Por que não? Ele é o que podemos chamar de velha guarda. Não gosta de forasteiros e não confia em ninguém fora a própria família. Ótimo. Relaxa, o Philly pode te ajudar. Ele é a sua porta de entrada, ele tá na oficina dele perto da pista de aviação Martinez. Ai, nada é fácil. Nada que vale a pena. Suerte, Dani. Nada que vale a pena é fácil. É verdade, hein? Aí tem essa rata. Não dá pra malhar sem música, é verdade. Que? Pera aí. Tive que comprar um fone. É verdade. Parece muito. Meu amigo. Uma sorte. Que? Eu achava que fosse boa sorte matar uma onça. Eu quero poder dela. Não acredito que eu voltei tudo. Né? Agora eu vou procurar um barco aqui, né? Que deve ter. Nem fudendo que eu vou nadando de novo. Ah, beleza. Chamaram um veículo aquático. Top. Tudo isso pra nada. Nadando de novo, eu ia deslogar, velho. Pô, velho, tô começando a repensar essas lives de 9 horas, hein? Começando a repensar se eu não abro mais cedo e fecho mais cedo. Porque essas horas me dá sono e era uma boa hora pra eu ir dormir, saca? E agora eu tô acordando cedão.
Eu acho que hoje eu vou dormir a 1 da manhã. Mas isso não significa que eu vá fechar depois das 11. 11 horas eu quero encerrar e ficar pelo menos a... pelo menos 2 horas só ouvindo rádio, alguma coisa assim, pra eu conseguir dormir, sabe? É, eu tenho acordado muitos, é mais cedo do que eu gostaria, tá ligado? Aí eu vou tentar dormir mais tarde hoje pra ver se eu acordo no horário que eu quero. Claro que, como eu vou estar... como eu vou estar ouvindo rádio, tem chance de eu dormir antes do horário que eu queira, sabe? Ah, agora não apareceu o helicóptero. De domingo eu tô acordando cedo. Sendo que é o único dia que eu tenho pra dormir tarde. Então, mano, isso é, na real, é questão de acostumar, saca? Eu quero acordar sempre às 8 da manhã, só que... às vezes dá umas vontade de mijar, eu acordo às 7. Eu não queria, mano, eu queria acordar exatamente às 8. Porque aí... porque aí tem chance de eu chegar tarde do trampo e tal, aí não... pra não tá acabado. Não, na real, eu tô acordando 5 ou 6, por aí. Quero acordar às 8, porque aí eu deixo que os negócios... que tipo negócio... de pessoa trabalha num lugar assim? Eu deixo os negócios nos esquemas aqui pra editar e etc. Ah, hoje é dia 21. É o Philly? Eu sou a Dani. Não. Nenhum Philly aqui. Essa semana... oh, eu quero terminar que é de editar os clipes. Sabe do onde eu acho ele? Mês do que vem. Cerveja. Eu tô editando 5 por dia, tá ligado? Aí... no primeiro, quem é que tá no comando? Na primeira tudo semana do mês propósito. Que vem, eu quero editar 5 por dia. Pode ser? Pode vir aqui um segundo. O resto do mês eu ficar tranquilo. Segura, sabe? Aquilo apertado pra mim. Esse botão aí é perigoso. Tirou a mão. Bum. Então, por que veio aqui? Eu tô com a Clara, da Libertade. Ela não falou que eu vinha? Clara, Libertade! Ah, são nomes grandes que você tá usando aí. Olha o cachorro. Mas não vejo a Clara. Eu só vejo você. Então por que tá aqui? Tem família pra salvar? Filhos? Não. Então qual é a sua motivação? Quero tirar o dedo desse troço. E quero saber quem vai me ajudar a derrubar o Castilho. Tá legal. Pode soltar agora. Então a heroína da Clara é? Heroína nada. Chorinho, funcionou, funcionou. Magia do filho, bebê. Quer a gente na Libertar? Vai precisar de Carlos Monteiro. Nosso alicerce. A família dele vai nos salvar. Legal, né? Me leva até ele. Não. Primeiro, o filho precisa amar você. Segundo, olha a Monteiro filha precisa amar você. Monteiro filha? Tia. Chorizo, vem, amigão. Na espada, a filha dele. Até onde eu sei, é... ela foi atacar a plantação dos párias a leste daqui. Se gostar de você, tudo certo. Mas vai precisar de sorte pra achar ela. Na espada, rapaz, ela é uma fera. Da próxima vez eu quero brincar com essa mochila doidona. Não.
Vê se não deixa o veneno te desanimar. Mas que palhaço. Vamos. Engraçadão você, né? Tá com o patatinho. O patatinho tá enfiado no... É, beleza. Mesma coisa que eu pensei. Relatório de sondagem. Coleta de suprimentos. Alguns soldados deixaram escapar que estão esperando uma entrega de suprimentos militares por perto. Vai ter que correr pra chegar lá a tempo, guerrilha. Mas eu juro que vai valer a pena. Atacar, saquear, compartilhar. Não se esquece de agradecer a Rainha Matadora e seus leais, Cavalo e Bispo. Vamos lá. A guerrilheira que você tentou explodir. Ah, heroína! Debora! Como que é essa plantação? Ah, você sabe, charuto, sopa branca, jantar de gala, exceto com armas. Qual é a heroína da cidade grande? Você tá no oeste agora. É uma plantação. É um prédio velho todo cercado de tabaco. A espada viu um pelente, então ela deve estar lá dentro. Do que ela tá atrás? Sei lá. Os monteiros são discretos, heroína. E acho bom você tentar ser discreta também. E aí, Clara? Dona, já entrou em contato com o Carlos Monteiro? Mais ou menos. Parece que eu tenho que achar a filha dele primeiro. Ah, sim, a Camila. Faça o que for necessário. Precisamos dos fazendeiros do nosso lado se quisermos tomar o oeste. Indo pra lá agora. Te aviso quando encontrar o Carlos. Vai dar tudo certo, Dani. O Carlos vai te adorar. São as entregas, né? Eu vou fazer secundária, não. Só nas primárias. Essa tal espada não tá de brincadeira. E em termos de investimento externo? Ninguém ajudou. Ninguém acreditou. Nunca duvidei da nossa habilidade. Merda! Outro. Força e convicção para seguir a minha visão. Reconstruir o paraíso. Senhor Presidente, para os yarenses que vivem com a cabeça enterrada na areia, o que o senhor diz... Que caralho está acontecendo ali? É claro, a lendária lá espada não tem medo de morrer. Não, não tem. Tenho medo da nossa terra ser envenenada e da nossa gente ser explorada. 10 FPS. Pra mim tá normal. Para!
Por favor! Quem é você, porra? Dani, da Libertar. Você é a Monteiro Filha? Monteiro Filha? Maldito Fili! Preciso falar com seu pai. A Clara quer fazer um trato. O nome da Clara não tem peso nenhum aqui. Você trabalha pra Clara Garcia? É filha do Carlos Monteiro? Por favor, não me mata. Pra onde é que foi o seu tenente? Promete não me matar primeiro. Ah, Caio Villarreal! Caio Villarreal! A ilha particular do José. Era o que queria? Não. Mas é suficiente. E ele? E ele vai contar pro chefinho dele, o Castilho, que eu vou matar todos os tenentes dele. Por um. Só por diversão. Daí eu vou libertar todos os párias fazendo aquele tabaco de merda. Em nome do meu povo. E por fim, ele vai contar pra você que eu vou cortar a garganta dele bem aqui. E isso vai ser por mim. Acho melhor eu anotar tudo isso. Só fala pra aquele porco cuzão que a espada esteve aqui. E fala pros seus amigos que eles estão do lado errado. Vamos lá ver o papai. É melhor levar os cavalos pra fora. Ok. Intruso! Soldados abatidos aqui! Intruso! Parece que acharão os corpos que você fatiou. Vai ter soldado na nossa cola. Já tá caindo no sono. Eu já tava com sono quando eu abri, mano. Soldados abatidos aqui! Mas nem é o jogo, não. Droga! Temos problemas! Que porra é essa? Punho! Que o NPC me salva? O que porra que acontece? Já, se voltar na ilha, eu deslogo. Já pensou, mano? É melhor levar os cavalos pra fora. Ok. Melhor eu ficar alerta. Intruso! Soldados abatidos aqui! Intruso! Parece que acharão os corpos que você fatiou. Vai ter soldado na nossa cola. Intruso! Soldados abatidos aqui! Intruso! Bem. Cuidado! Que isso?
Deixa eu ver, o que eu faço aqui? O que vai acontecer? Vou morrer, porra. A mulher não vai me vir salvar. O Lacoste morreu. Só esperar a morte vir, então. O negócio é tentar sair no stealth. Eu gostei de treta, mas... não adiantou. Assistindo por onde, Warrior? Pela Kiki ou pela Twitch? Pelos dois, muito obrigado, então. Entendi. É melhor levar os cavalos para fora. Ok. Parece que acharão os corpos que você fatiou. Vai ter soldado na nossa cola. Só seguir. Intruso! Soldados abatidos aqui! Intruso! Droga! Temos problemas! Ali! X no lugar de Z. Ele puxou a porra de um binóculo, velho. Puta que pariu. F, não foi X. Ó, nesse ritmo eu vou zerar isso aqui só em 2005. É melhor levar os cavalos pra fora. Ah. Ok. Porra, também não tenho arma com mira, velho. Sensibilidade é uma porra. Xisco, é verdade. Sensibilidade de mira. Parece que acharão os corpos que você fatiou. Vai ter soldado na nossa cola. O que faz o viveiro ser tão grande? Intruso! Soldados abatidos aqui! Intruso! Intruso! Soldados abatidos! Essa é isso que me mata, mano. Tá matando. Não, mas o.
jogo fica uma porra. Achar uma estratégia diferente. Peraí, essa sense ainda não tá legal, velho. Oh. Guardando o caixão, né? Tela da porta. Esses links de rede social aqui em cima ficou legal? No meio da tela ali em cima? É melhor levar os cavalos pra okay. fora. Ok. Parece que acharão os corpos que você fatiou. Agora, senhor presidente, vai ter soldado na nossa cola. O que faz o viveiro ser tão grande? Eu ia colocar o código ARJR aí também, mas... Por enquanto, não. Droga! Temos problemas! Caramba! Caralho. Matar, é? Não é possível. Graças, Dani. Merda. Me cobre, adelante! Movimento a escudo! Vai, já era. Tem que passar por aqui, não tinha ninguém, velho. Yeah!
Nossa, diminuía demais a sense. Meu Deus, ruim demais, né, mano? Tá foda essa parte. Tá foda porque eu sou ruim, né? Esse é o problema. Cheguei na... Cheguei na idade de aposentar já, velho. É melhor levar os cavalos pra tomar fora. Cuidado. Ok. Intruso! Soldados abatidos aqui! Intruso! Parece que acharão os corpos que você fatiou. Vai ter soldado na nossa cola. O que faço, Vivi? Intruso! Soldados abatidos aqui! Intruso! Eu tenho uma saída por aqui. Intruso! Soldados abatidos aqui! Ela vai sair pela frente. Valeu, Dani.
Qual é agora? Eu já estou fraco já. Guys. Ah, essa foi a que eu joguei melhor. Que isso? Que isso, Ubisoft? Porra, Ubisoft. É melhor levar okay, os cavalos pra fora. De olho. Ok. Soldados abatidos aqui! Entrou! Parece que acharão os corpos que você fatiou. Vai ter soldado na nossa cola. Intruso! Olha só! Tenta chamar reforços agora. Soldados abatidos aqui! Intruso! E agora tô errando. Não vai.
possível, cara. O cara toma tiro no pescoço e... Beleza, pô. Lá se vai o plano. Vamos lá. Vem, por aqui. Tô logo atrás. Inga! Caralho. Vamos? Me fica perto, tá? Ah! Vambora. Muito bem, rapaz. Bora lá. Receba! Por aqui, rápido! Ai, ri. Foi bem tranquilo, não foi? Foi, ô. Foi de boa. Eu nem fiquei 5 missões pra chegar até aqui. Foi okay. Suave. Despistamos eles. Sim, tudo certo. Você cavalga bem. Você também não é nada mal. Onde aprendeu a atirar tão bem? Academia Militar. Dos 16 aos 21. Isso pode ser útil. Também faço um mojito de primeira. Só acredito depois de provar. Não tomo nada além daquela porcaria da fossa séptica do filho faz tempo. Eu prefiro nem imaginar essa coisa aí. Parece que o Castilho deixou as coisas bem difíceis por aqui. Na real, o sobrinho dele que tá dando problema. A gente chama será que o Lacoste vai spawnar, velho? Pequeno Napoleão? Agora que eu tô lembrando. Que fofo. Ele é pior do que o apelido sujeito. Os Monteiros vivem por aqui há 200 anos. Agora ele transformou tudo em campo de trabalho forçado pra aquela merda de viviro. O José faz o povo trabalhar sem parar, com uma arma apontada pra cabeça. Inclusive meu pai. Ele passou muito ou ele tempo vai virar a Jaquita? O que será que acontece? O veneno deixou ele doente. Não que ele fosse admitir. Agora tá organizando uma revolução própria. Você vai precisar da Libertar se quiser deter o Castilho. Você não é a primeira a dizer isso. Meu pai é mesmo orgulhoso. Só confia na família. Ou você é um Monteiro, ou nada. Resumindo, então, eu tô fodida, é isso? Eu não sei. Você tem um quê diferente. Não é como os outros que a Clara mandou pra cá. Talvez ele goste de você. Talvez. Onde fica esse seu acampamento, hein? Falta pouco. Tá com pressa? Não, não. Tá tudo bem. Tava precisando me exercitar. Que isso, bicho?
cavalo aqui tá penso, mano. Tá pendendo pra um lado. Opa! Opa, dá seta, filha da puta. O que tá rolando? Você tá no oeste agora, guerrilheira. A espada e a heroína! Vou ver vocês vivas. Foi moleza achar ela, não? Não foi fácil, mas pra sua sorte, essa é das boas. Chegou bem na hora. El Jefe tá cozinhando. Isso! Dale, pai. Essa, jefe, claro que sim, amores! Dale! Jefe tá morrendo? Vamos! Isso! Tá bom. Onde você tava? Sondando. Mentira, quem é essa? Meu nome é... Eu não falei com você. Calma, papai. Essa é a Dani. Da Liberdade. Eu tô cagando pra Libertar. Por que ela não tá vendada? Papai, olha a sua volta. São fazendeiros, não soldados. Quer que o Chouriço vá lá explodir o Napoleão, é pequeno? Opa, deixa o Chouriço fora disso. O povo precisa aprender a ser guerrilheiro, Camila. Conosco. É por isso que tô aqui. Pra mim, você não parece guerrilheira. Tem cara de turista. Se a turista fuder a gente, a culpa é sua, Camila. Ele te curtiu. Bem-vinda, Finca Monteiro, heroína. Vamos, Chouriço. Guarda pra sobremesa, amigo. Vamos. Fazer sua melhor imitação de Erast Van Doren. Quem? Erast Van Doren? Né? Olha a coxinha. Erast Van Doren? O famoso detetive russo dos livros de Boris Akunin? Cônio, Dani, os livros dele foram traduzidos em 35 idiomas. Esquece. Tem um mistério pra você. Tá bom. O que aconteceu? Mandei os guerrilheiros buscar uma remessa de C4 em Rio de Plata. Eles sumiram. E não é por aí. Captei transmissões de rádio russas. Parece que os antigos aliados de Yara voltaram pra ferrar com a Libertad. Acha que eles pegaram o C4? Não sei. É por isso que eu tô te ligando. Erast Van Doren? Tá. Eu resolvo o caso. Alô? Eles atacaram primeiro, não eu. Quem é que tá falando? Não faça barra! Eu vou desligar, babaca. Peraí. Só me responde uma coisa. Você reconhece essas falas? Claro, é do Rambo. Programado pra matar, né? Eu sabia! É você de verdade! Quem? O que você quer? Eu quero o que eles querem e o que todos que vieram aqui querem. Nós que sangramos e sacrificamos tudo, queremos só uma coisa. Que o nosso país retribua o amor que temos por ele. O que você quer dizer com isso? Sinceramente, eu não faço ideia. Mas enfim, encontra comigo na base ultra secreta. Preciso de ajuda. Você não pode meter um ultra secreto e não me falar onde fica. Tá bom. Península Ventosa. É pra onde? Claro. Fiz contato com os Monteiro. E como foi? Bom, o Carlos não quer nada comigo, mas eu me dou bem com a filha dele. Acho que ela vai ser a minha porta de entrada. Você precisa entendê-los. Se tornar um deles. O primeiro passo é entender esse acampamento. Eu vou dar uma olhada na área. Tá, Dani. Se cuida, viu?
atirar é fácil. Desculpa, amigão, eu não falo a sua língua. Dale, vamos lá. Nunca te vi por aqui. Se perdeu, turista. Olha, Carlos, sei que não confia em mim, na Clara, nem na Liberdade. Nem nos outros come merda que ela mandou pra cá. E não te culpo. A gente não tem história aqui. Não tem mesmo. O que mais você sabe? Sabe que Napoleão El Pequeno roubou suas terras? Eu sei que o veneno que ele usa nos campos tá matando o seu povo. Eu sei que você tá cansado e que prefere morrer a pedir ajuda. Não jogue fora uma coisa que pode ser útil. O depósito onde armazenam o veneno pode tacar fogo. Os aviões que pulverizam o tabaco destroem um por um. Os fumigadores nos campos. Mata eles. Pode deixar, Ref. Manda um cartão postal. Guapo! Quer ganhar uma graninha? Você precisa de sereias e galhos! Você precisa dar um trato nesse equipamento. Eu sou a Lola, vulgo deusa das mercadorias e da fofoca. Eu sou a Lola, vulgo... Sou a Lola, pega na minha Lola. Equipamento não basta. Vão precisar de ajuda. Linha de galo. Não se preocupe, sou amiga. A rinha de galo dá pra acessar pelo menu ou tem que ser no, tem que ir num ponto específico? Ia ser da hora, hein, velho? Vamos! Bora! Aí, é a espada. E aí? Meu pai não entende muito de tecnologia. Ele pediu pra te enviar uma foto de como é o veneno. Eu já mexi com o veneno antes, mas é muito gentil da parte dele. Não é bem assim. Meu pai não confia em forasteiros, mas eu vi... que você é capaz. Olha a foto e mostra pra ele que você sabe o que tá fazendo. Anda! Oh, caralho. Vamos, vamos! Tô indo no ponto certo? Tô. Acho que tem que ir no ponto. Eita porra! Que porra foi essa? Cavalo de três pernas? Thank you.
Carlos, aqui é a Dani. Dani, da Libertad. Eu sei. Por acaso, acho que eu me esqueci? Não. Eu só não sabia se... Esquece. Eu tô chegando onde tá o veneno do Castilho. Procura os recipientes amarelos. Também tem veneno nos pulverizadores e fumigadores. Tá, deixa comigo. Merda. Muchas gracias, a Libertad. Claro. ¡Mierda! ¡Cállate! ¡Ella está aquí! ¡Ahí está usted! Vai envenenar mais ninguém. Opa, uma carabina. Será que já é equipa? Não, né?
plano daqui. Hora de procurar mais. Vamos. Anda, cavalinho. A música tá muito alta, mano. Tá no mesmo lugar que eu tô ouvindo. Nem tô ouvindo, entendi. Tá bem baixinho. Uou! Quem tá quieto. Calma. Vai, cavalo, você consegue. Eia! Graças. Sem problema. Boa, menina. Olha o olho dele. Hoje não é meu dia para morrer. É lente de contato, né? Não? Vamos nessa. Devagar, calminho. É bug de contato, na real. Calma. Melhor olhar por onde ando. Adeus, reforços. Carlos. Lembrou de atacar aqueles aviões agrícolas? Eles são caros e não são fáceis de substituir. Só pro caso de ter se esquecido. Por que ninguém manda mensagem? Com mais veneno destruído. E um passo à frente rumo à confiança do velhote. Hey.
ver se... esse bicho vai sair da... da jaula. Saindo da jaula, monstro. Olha a cabeça, Dani. Eu acho que daqui já foi, será? Ainda não, né? Ele não fica na... Esses animais da jaula é bom para pegar posto avançado. É, você estoura antes de entrar, né? Aí os bichos saem matando os inimigos, né? Aqui já foi, velho. Tô na dor. Ai, ai. Já vai dar 11 horas. Capturar o outro ponto só. Acho que já foi aqui. Tá bom. Foi mal, guapo. Não tem lugar pra você. Foi. Tem um lá dentro, é. Eu tô reparando. Aqui, aqui, ó. É. Tá mostrando em amarelo ainda. No galpão? Swarriox disse. Tá dentro do galpão.
Eu preciso do que tem ali. Ainda dentro do galpão. Veneno queimando. Aposto que o Carlos ia adorar ver isso. Tome! Esses aviões, né? Ah!
magia! Tanto que eu tô seguindo o rei por esse aqui. Não. Faz sentido, mano. Toma. Tira no pescoço e não morre. Pior, nem quase não toma dano, velho. Ai, caralho, que sono. Caralho! Que foda do caralho, mano. Concluí. Chupa, chupa, Warrior, chupa. Chupa, arrombada. É assim que completa essa porra. Depois eu faço um vídeo tutorial pra você. Eu que agradeço aí, tá vendo? É sobre isso então, Ana. Eu vou indo de deitas porque já tá tarde pra caramba. Esse aqui voltou, o que é isso? É, não, tá bem. Mais veneno queimando. Aposto que o Carlos ia adorar ver isso. Eu acho que, na real, o jogo até é bugado, mano. Pra voltar. Carlos, tá feito. Ah, agora completou. Maravilha. Vamos ver se Napoleão é pequeno. Entende a mensagem agora. Tenho mais trabalho pra você. Volta pro acampamento e tenta não se perder, turista. Agora completou de verdade, velho. Nossa!
vai ter que andar, Guá. E aí, Duane Barrow, e tudo bom, meu garoto? Pô, tu entrou no Facebook esses dias, cara? Eita porra. Beleza. Eu tava reparando que eu... Tem até tanque, é, então. Esse é o Far Cry. E aí, meu querido, você tá bom, mano? Entrou no Facebook esses dias? Te marquei naquele clipe do Rainbow Six. Pô, agora eu vou... Já vou encerrar, já. Eu tô com sono, mano. Deixa eu ver se eu acho... Desativou? Deixa eu ver se eu acho aqui pra mostrar, pera aí. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Queria ver? Pera aí, deixa eu ver se eu acho. Tem uns dias já que eu... Na real, acho que eu vou achar mais fácil no YouTube. YouTube tem playlist, né? Bons tempos, mano. Porra. Ah, deixa eu colocar aqui a captura dela. Captura de tela. Rainbow Six. Só tem dois clipes e eu tenho certeza que esses dois clipes dessa playlist é o mesmo clipe. Pior que esse clipe volta às vezes. Tá sem som, né? Tá, peraí. Valeu, Ariel, por lembrar. Tava procurando ele? Deixa eu ver aqui. Propriedades. Distância alerta mortal. Aí, aqui, o bebê estudar. Ó, oh, o bicho vindo. Eita porra. Cadê ele? Mudaram o visual. Eita. Não importa se o tempo voltou, vai mal, não importa. Esse é o Terrorist Hunt que a gente tava jogando. Eita. Filha. Ele é o Ferg fritando, né? Ah, velho. Melhor que qualquer remédio. Fih, vocês vão jogar pra mim, né? Oi? Vocês vão ficar jogando... Calma aí, a bomba aí! Olha a bomba aí! Tô louco, você não tá fazendo mais, não? Eu tô... Clipa lá! Porra, o bicho vindo. A gente matou os inimigos tudo pro cara morrer pra bomba. Pra bomba aqui. Mano, sempre teve aquela bomba ali, tá ligado? Deixa
Eita. Não importa, se o tempo voltar, vai mal, não importa. Muito bom, velho. Puta que pariu, velho. Filha. Ah, velho. Melhor que qualquer remédio. Ah, eu ouvi a bomba e ele não ouviu, mano. Filho, você vai jogar pra ninguém? Oi? Vocês vão ficar jogando... Calma aí, a bomba aí! Olha a bomba aí! Você não tá fazendo mais, não? Eu tô... Quem fala? É muito bom, velho. Muito bom, mano. Puta que pariu, cara. Ai, cara. Ô, garotadinha, eu vou de deitas e dormes. Agradeço aí pela presença. Porra, esse aqui é muito bom, mano. Relembrar, na moral, velho. Ô, segue nós lá, ô. Deixa eu ver se tem comando. Porra, eu tô... Eu já fiz tanto comando nesse negócio aqui que nem... Eu nem lembro mais, vai ter que refazer. Segue nós aí nesse canal e escreve aí. Areja tá replays. Quando der uma melhorada no meu PC, vou jogar com vocês. Ou aí sim. Só que Rainbow Six eu não jogo mais não, mano. Rainbow Six já deu o que tinha que dar. Pior nessas épocas aí eu gostaria bastante de ter uma galera pra jogar Rainbow Six, saca? Só que eu acho o jogo muito lento, mano. Não consigo mais me acostumar, tá ligado? Eita, entrou um pacotão novo no Fortebas, ó. Que vem com aquela... Com aquele emote do trem. Porra, se não for... Eu já tenho esse emote. Se for legal, eu vou pegar essa porra. Se tiver V-Bucks sobrante. Os jogos que vocês joga não roda legal. Qual, por exemplo? Deixa eu dar uma logada no Fortebas pra ver esse pacote. Qual jogos que você... Todos? Entendi. Mas o que aconteceu com o teu PC, cara? Deu ruim teu PC? E tu tinha um PC legal? Que foi? Eu lembro dessa música no Rayman Legends. Rayman Legends era outro jogo bom, hein, mano, pra jogar. Só que não rola em live, né? Por conta das músicas. E jogar sem música é zoado. Essa música é muito boa, velho. Vou falar em música boa, o Naglutz mandou umas 20 playlists do Spotify lá. No Telegramas. Lá do tempo dos Need for Speed. Depois eu vou... Ah, pode crer. Deixa eu ver aqui. Piranha de volta. Deixa eu ver como é que fica. Mil e setecentos. Ah,
Gostei, não. Gostei, não. Ainda bem que eu não curti. Isso aqui devia vir um pacotão, né, cara? Com os negócios, mas aqui tá caro. Ficasse uns mil, menos até. 1.700 é muito, cara. Essa skin nem é lá essas coisas. Entendi, mano. É nóis, cara. Eu vou indo de deitas e dormes, porque eu estou com sono. Deixa eu colocar uma musiquinha mais rock pra nós. Deixa eu ver o que vem depois aqui. Oh, agora sim. Agora vamos encerrar com classe. Valeu, jovens. Um beijo pra vocês. Domingão a gente tá de volta com o Euro Truck. Valeu, falou, formos.